E aí, galera que assiste meu canal, mano, estamos aí para fazer esse vídeozinho mil grau aí. Primeiramente, assiste o vídeo, deixa seu like, deixa biscoitinho pra nós e vamos pra intro, mano. Como minha mãe dizia, o tempo é rei e eu fui em busca da melhora pra gente, mas sabia que era diferente. Cantando uns funk consciente, me esquivando da dificuldade. Ao invés de fazer a maldade, fui em busca da felicidade. Então, voltando aqui, tá ligado? Mandar aí, tipo, um salve pra galera que pediu. Só que só a pessoa que eu lembrei mesmo, que ainda fala comigo ainda, mil grau, é a Lorena. Salve, Lorena. Lorena Muriçoca, sei lá, uma coisa assim. Então, salve, mano, é nóis. O resto aí eu não sei, me esqueci. Tem a outra mina, Mikaeli, uma coisa assim, eu não sei, mano, eu me esqueci. Aí. Aí, esse vídeo vai ser bem que eu vou colocar o título lá, porque eu não sei o que a mulher vê no cara feio, mano. Então esse vídeo aqui é tipo um desabafo. Cara, eu não sou de jogar fora, entendeu? Cara, eu tenho um olho amarelo, sou bonito, sou pintoso, pá. Só que eu não entendo o que que a mulher vê num homem feio. Mano, tem gente que é feio, velho. Não, vai, pensa comigo. Tem gente que nem dente na boca não tem. Aí a mulher branquinha, bonitinha, parece uma princesa, fi. Eu não sei qual é o veneno que o cara coloca na bebida da mulher, que a mulher fica obcecada por aquela pessoa. Aí tem um cara bonito que cara bebe veneno pra ficar blindado, que é aquele suprimento. O cara corre, o cara fica só o canhão, mano. Aí a mulher não dá nem moral. Repassa um diabo feio, fi. Feio. Feio. Feio que dói na alma, velho. Eu fico me comparando, eu fico assim, aí eu me boto assim. Aí eu fico ali encostado por ali pelo canto, fico naquela arrumação. Aí eu fico assim. Será que eu ainda tenho uma chance no mundo ainda, doido? O negócio tá difícil, filho. O negócio tá difícil. Pra tu não é só pra pessoa, é pra todo mundo. Ou o cara tá virando. Tu é gay, mano? Ou o cara tá virando gay, ou a mulher tá virando lésbica. Os únicos que dá escape é os homens mesmo de verdade, que fica só por ali mesmo observando a vida dos caras. Aí o cara fica falando assim, mano, tu é gay, mano? Mano, tu é gay, filho. Aí não tem condição não, mano. Ontem mesmo passando, eu tava fazendo caminhada, eu vi um cara, mano, feio, velho. Não, na moral, mano, não é assim descolachando, não. Mas vejo o cara achar engraçado, acho. Cara feio. Feio. A mulher tava quase chupando, engolindo o cara, vi. Passa assim. Caralho, mano. Vai comer mesmo o cara, pô. A mulher pegava assim, pai, pai, aquele negócio bagaço doido do caramba. Passando logo cerol, meio todo mundo. Eu fiquei assim. Tem que dar vontade de chorar, cara. Não tem condição não. Que é, pê? Tá piando demais. Tá caçando o banco. Voltando. Aí é isso aí, mano. Esse vídeo aí é top. Fiquei de uma hora que tá sem vídeo no canal. Tô tentando trazer pelo menos um vídeo por dia, ou um vídeo por semana, ou dois vídeos. Tô tentando, mano. Tô tentando dando meus pulos aí. Se ela quiser assim, é assim mesmo, mano. Meu canal é de bike. Mas porém, não tô fazendo vídeo de bike porque toda bike, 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 toda hora vídeo de bike, bike. Abuso, entendeu? A gente tá trazendo alguns vídeos aí. Vou deixar minha rede social, que é o Instagram e o Facebook aí embaixo aí. E vocês deixam lá, eu vou botar uma foto lá, vocês deixam lá sugestões de vídeo pra mim fazer. Eu tô querendo fazer aquele vídeo do pepino. Sai pra lá, pedra! Quero entrar naquele vídeo do pepino. Eu quero fazer esse vídeo do pepino lá na. Onde eu posso fazer, mano? Lá no bambu. Tô querendo varar lá no bambu. Só pra ver esse vídeo do pepino. Então, mano. É nóis. Falou. Deixa o like. Deixa biscoitinho pra nós. Deixa seu comentário aí embaixo. Falou, mano. É nóis.